Boa tarde, meus queridos, minhas queridas. Eu sou a missionária Nete e essa tarde eu gostaria de estar deixando uma reflexão da palavra de Deus para o meu coração e para o teu coração, que está no Evangelho de Mateus, Mateus capítulo 14, verso 22 e 23, nos fala assim: E logo ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fossem adiante para outro lado, enquanto despedia a multidão. 23. E despedida a multidão, subiu ao monte para orar à parte, e chegada já a tarde estava ali. 24. E o barco estava já no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era ao contrário. Quem que não passa por tempestade, seja ela financeira, seja ela no casamento, seja ela familiar, né? Todos nós passamos por tempestade. Esse texto aqui nos fala que Deus, ele nos livra nas tempestades, mas não das tempestades. Ou seja, ele está conosco nos momentos difíceis, nos momentos de tempestade em nossas vidas. E as tempestades, elas são o quê? Pedagógicas. Por quê? Porque elas sempre trazem uma lição para as nossas vidas. E ali, os discípulos, a palavra de Deus, como acabamos de ler, podemos ver ali que eles passaram por um momento difícil. Eles passaram por um momento ali de grande desespero. Eles passaram por um momento que eles achavam assim que não iriam conseguir. Mas o Senhor ali não estava indiferente com o drama dos discípulos, não estava indiferente com a situação, com a tempestade que aqueles homens estavam passando. E essa tarde eu quero dizer para ti que Deus não está indiferente com a tempestade que tu estás passando. Eu não sei qual é o problema que tu estás passando, mas de uma coisa eu tenho certeza, que Deus é contigo. Queridos, quando nós pensamos que o Senhor está longe, na verdade, Ele está o quê? Trabalhando ao nosso favor, preparando a nossa vitória, ali preparando o melhor para as nossas vidas, porque Ele trabalha em prol daqueles que nele confiam. E essa tarde Ele te convida, meu querido, a confiar nele, a entregar essa situação que tu estás vivendo nas mãos daquele que pode todas as coisas, nas mãos daquele que fala na sua palavra que tudo é possível aquele que crê. E essa tarde a palavra de Deus fala: acalma o teu coração. Acalma, entrega tudo nas mãos do Senhor, entrega esse vento ao contrário, entrega esta enfermidade, entrega esta luta que tu estás passando diante desse Deus que acalma a tempestade, diante desse Deus que fala para mim e para ti, no mesmo texto que acabamos de ler, no versículo 27, nos fala assim: Jesus, porém, lhe falou, logo dizendo: tem de bom ânimo, sou eu, não temais. Hoje, Deus está falando para mim e para ti, queridos filhos, amigo, tem de bom ânimo, não tenha medo, porque eu quero fazer parte do barco da tua vida, eu quero caminhar contigo no barco da tua família. Basta crer, se creres, verás a glória de Deus. E ali, meus queridos, os discípulos ali tiveram, em meio àquela tempestade, uma experiência maior com o Senhor. E o Senhor te convida a colocar tudo diante dele. Para quê? Para ter em meio a essas lutas, em vez de ficar murmurando, em vez de ficar reclamando, perguntando o porquê, comece a buscar de Deus, a fortalecer a sua fé. Para quê? Para que tu tenha uma intimidade maior com Deus. E assim tu vai ver o agir de Deus na tempestade que tu estás passando.
Eu gostaria de estar orando pela tua vida e pela tua família neste momento. Pai amado, Deus eterno, eu não sei, Senhor, o que esta família, o que esta pessoa que está me ouvindo está precisando, qual é a tempestade que ela está atravessando, mas eu creio, Senhor, se ela colocar a sua fé em ação, se ela crer, Senhor, de todo o seu coração em Ti, que pode todas as coisas, eu creio, Senhor, que Tu vai entrar com providência, Pai, porque a Tua palavra nos diz, ó Pai, que não é para nós termos medo, mas que é para nós confiarmos em Ti. Eu entrego, Senhor, essa pessoa, Senhor, que está ouvindo, Deus, este vídeo, que esta palavra, Senhor, venha acalmar o seu coração e que ela venha ser fortalecida através da sua palavra, em nome de Jesus. Amém e amém. Queridos, fique com Deus e que Deus continue abençoando e fortalecendo a sua fé nele, que pode todas as coisas. Jesus te ama e eu também. Um beijo no coração.